de volta, seja muito bem-vindo, conversa de mulheres aqui pelas 15 horas de segunda sexta-feira. Exatamente, uma boa tarde para si, é sempre um prazer estar na sua companhia e é sempre um prazer trazer até si projetos que com certeza vão aqui comover, inspirar, vamos conhecer um percurso de vida e hoje hum? temos uma rúbrica. Pois é. Que, maravilha, pois que é. maravilha. Sabia que todas as terças e sextas-feiras temos então rúbricas? Ah, se não é. sabia, andam um bocadinho desatento. Já temos anda há algum distraído. tempo. Temos há uma semana, pronto, vai, ainda, dicas, ainda está justo. exercícios e muito mais. Tem de assistir Exatamente, e contamos consigo desse lado para fazer o nosso programa chegar ainda mais longe a mais pessoas e, por isso, uh, usa as nossas redes sociais para partilhar. Lá encontra o quê? Encontra promocionais, a programação semanal, as páginas das nossas convidadas. Todos os dias fica a saber quem esteve nesse dia, quem está nesse dia no programa, portanto. Muito importante. Toda a informação que é preciso para que então dê a conhecer estes projetos e este programa. No YouTube, para rever, ver algum programa que não tenha tido a oportunidade de assistir e dar a conhecer também, pode partilhar os vídeos completos do Conversa de Mulheres do canal Curiacos TV, partilhar o link, partilhar nas suas redes sociais. E é assim, é isso. É assim que nós crescemos. Exato, e chegamos a todos os lados do mundo, e porque muitas vezes temos uh, programas e temas que podem fazer falta na vida de alguém. Alguém precisa de saber, há pessoas que, se calhar, com mais alguma idade, ainda não estão tão à vontade com a internet e na televisão fica mais fácil. Há pessoas que estão do outro lado do mundo, não veem a nossa televisão aqui. Portanto, por isso, então, também disponível aqui no YouTube. E lembrar também que temos o nosso canal também em streaming. Portanto, na hora que está a dar na televisão, pode também assistir em direto. Pode fazer alguém assistir, olha, hoje vai dar um programa às 15 horas, 15 horas de Portugal, é fantástico. Então pode também partilhar. E temos o nosso e-mail para aqui, para dar as suas sugestões, o seu feedback e nos fazer chegar estas convidadas, que na realidade são elas que são as estrelas do nosso programa. Sem dúvida. E, e que fazem tudo isto ser tudo aquilo que já é e que acreditamos que ainda vai crescer mais, que são estes momentos de motivação, de inspiração, às vezes um bocadinho fechados às lágrimas, uhum. não é? Ao sentimento, ao é recordar cadeira. alguma coisa. É a cadeira, é a cadeira do brilho. Mas hoje, já, já tínhamos dito, vamos ter uma rúbrica. Vamos ter uma rúbrica e hoje vai, vai ser sobre como organizar refeições durante a semana. Quem é que não precisa destas dicas? Precisamos todos. Com filhos, sem filhos. Dá super jeito. Para quem vive sozinho, porque sim, porque assim está mais organizado. Para quem tem uma família muito grande. Claramente precisa de organizar. Então, hum, hoje vamos aqui uh, ter uma rubrica com uma das, das nossas nutricionistas, não é? Uhum. Que, que nos vai dar aqui, então, esta sugestão de como organizar as marmitas para o trabalho e, claro, vai-nos dar a sugestão em bom, que é a nutricionalmente equilibradas. Exatamente, marmitas equilibradas. Exato. Então vamos lá assistir à, rub à rubrica e já voltamos. Olá, o meu nome é Sara Venâncio, sou nutricionista e hoje venho aqui falar-vos sobre marmitas saudáveis. Que tema interessante, não? Quantos de vocês não sentem aquele ratinho no estômago durante o dia que vos impede de estarem concentrados no vosso trabalho, que rouba a vossa atenção? Aposto que muitos de vocês vão às máquinas de vending e fazem escolhas menos saudáveis ou então optam por ficar muitas horas sem comer. Quem não? Hoje aqui a vossa nutricionista traz-vos soluções práticas, saborosas e muito boas para aplicar no vosso dia a dia, quer estejam em casa ou quer estejam no trabalho. Sim, porque a alimentação desempenha um papel fundamental em qualquer momento da vida, do dia, portanto vamos focar-nos nela. Ora, vantagens de uma alimentação saudável, obviamente. O nosso bem-estar físico, o nosso bem-estar psicológico, uh, obviamente que precisamos ter o nosso humor no máximo, a nossa motivação e impedir que fiquemos doentes e assim que faltemos ao trabalho. Ora, eu confesso, sou uma marmiteira e não o faço por obrigação e aposto que depois da rubrica de hoje vos vou convencer. Ora, Vantagens de levarem as vossas marmitas. Primeiramente, não temos que comer em restaurante todos os dias, que por vezes se torna despendioso e não muito nutricionalmente equilibrado. Ora, com as nossas marmitas temos total controle sobre a quantidade e a qualidade dos alimentos que estamos a colocar na nossa refeição. Obviamente que podemos preparar, por exemplo, estas refeições no fim de semana, quando temos um pouco mais de tempo. E que tal preparar um pouco mais de carne, ou de arroz, ou de legumes, e organizar todas as nossas marmitas para durante a semana? Assim, até poupamos tempo e conseguimos dedicar-nos às Atividades que mais gostamos, como estar com a família, praticar desporto ou mesmo passear. Então, e que tipo de marmitas é que podemos nós ter? Algumas delas são bastante práticas, basta comprarmos no supermercado e colocarmos diretamente na nossa gaveta do escritório, como frutos secos, as nossas tão deliciosas e saudáveis frutas, temos os nossos iogurtes, queijinhos magros, temos inúmeras opções que podemos diretamente do supermercado colocar na nossa gaveta. Para aqueles que querem ser um bocadinho mais ambiciosos, mas obviamente não difícil Podemos fazer pequenos snacks cozinháveis, mas bastante práticos e deliciosos, como as nossas barrinhas de proteína, as bolinhas energéticas, porque não os batidos, que são bastante práticos e rápidos de consumir. E agora, no verão, até temos frutas bastante deliciosas para os fazer. Portanto, temos inúmeras opções que podemos aqui aplicar. Aposto que algum de vocês nunca perguntaram por alguma preguiça ou por falta de tempo, mas como puderam hoje aqui ver, torna-se algo bastante útil a nível da nossa saúde e bastante prático até para preparar com a nossa família. E que tal reunirmos toda a família na cozinha num domingo à tarde e prepararmos as marmitas para os meninos levarem para a escola e para nós levarmos para o trabalho? Nunca pensaram nisso, aposto, mas quando experimentarem não vão querer outra coisa. Portanto, fiquem aqui com as dicas das nossas marmitas, sejam elas para as refeições principais. Como, por exemplo, o almoço, seja para ter um pequeno almoço para quem não tem tempo de comer em casa antes de sair para o trabalho, assim evitamos ir comer ao café e cometer logo ali um pecado goloso pela manhã. Lanches, meio da manhã e meio da tarde, para não passarmos muitas horas no trabalho sem comer, conseguimos manter-nos focados e dedicados nas nossas tarefas e, até mesmo para quem pratica exercício físico, levar também pequenos snacks para poder fazer antes da prática desse mesmo desporto, conseguirem ter maior rendimento na atividade e assim também um melhor humor e boa disposição. Portanto, as marmitas são algo bastante saudável que todos nós devíamos aplicar em qualquer faixa etária, em qualquer momento do ano, variando os alimentos. E optando sempre por aqueles que sejam mais nutricionalmente equilibrados. Sabemos que hoje em dia os supermercados têm muita variedade de produtos e temos que ser sempre atentos aos rótulos nutricionais. Para isso, os nutricionistas estão aqui para ajudar e nós vamos capacitar-vos a irem ao supermercado e fazerem escolhas mais saudáveis para as vossas marmitas. Assim, temos sempre opções variadas, saudáveis e nutritivas e evitamos ficar doentes, que ninguém gosta, obviamente, faltar ao trabalho, que depois é uma chatice e o nosso humor. Vai por aí abaixo. Portanto, vamos utilizar a alimentação como o nosso aliado para aumentar o nosso astral, a nossa positividade e o nosso bem-estar, tanto físico como emocional. Não esquecer: qualquer faixa etária, qualquer ambiente, seja no trabalho, seja em casa, as marmitas são fundamentais. Portanto, fiquem com estas dicas. Se não apanharam todas, voltem atrás e fiquem com elas na mente. Estarei aqui então para apresentar-vos cada vez mais sugestões. Portanto, aqui Sara Venâncio, a vossa nutricionista, a tornar o mundo. Muito mais prático com as nossas marmitas saudáveis. Realmente, isto é muito importante, Cláudia. Nós, às vezes, aqui dá assim um ratinho no final do programa, não é? Tá. E Mas eu trouxe um snackzinho. Trouxeste? E vais trouxe. partilhar comigo? Vou, posso partilhar. Trouxe. -me. Ah, ainda por cima tenho. Hoje tenho diretivas. Esta não estavas à espera. Pois, não, não estava. Confesso que não. Agora, se o snack é saudável, não. Ah, ah, <laughs> pronto, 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 pronto. Mas pronto, não vai haver ratinhos. Mas uh, uh, a Sara não está aqui a ver. Não. Um beijinho para a Sara, que se calhar Obrigada, Sara, pela pelas dicas. dicas. Pela dicas. Vamos ter mais uh, dicas da, da nossa nutricionista Sara, nossa, sim, porque é assim do coração, não é? Veio cá nossa. Assim, exato, nós tomámos posse. Uh, vamos ter mais dicas da Sara, outras dicas e também posso-vos cometer em confidência e dizer que lá mais à frente ainda vamos ver a Sara a fazer-nos umas coisas mesmo ao vivo para nós sabermos. As coisas tu sabes. Eu não disse nada, eu não disse nada. E agora? Já sabe, rubricas de terças e sextas feiras. E agora? Vamos apresentar a nossa convidada. Vamos, vamos passar um superador? Vamos, sim, senhor. Parabéns. E agora sim, vamos apresentar a nossa convidada de hoje. E temos connosco a Luciana Lucy. Olá, Olá boa tarde. Olá, Seja muito bem-vinda. Bem obrigada. Então, Luciana, acho que a primeira pergunta devia ser. Faz marmitas só, dá... só de Não, infelizmente ainda não. Ainda não. Tem que ver, tem que depois, Depois, quando chegar a casa, volta ao programa para trás. Assista tudo. E, e assista estava, estava Com duas boas dicas. É, sim, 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 sim. Sempre fazia umas, umas marmitas. Pronto, era só uma brincadeira. É. Para deixar mais descontraída e à vontade. Já se esqueceu que está aqui no programa com câmeras. Ah, agora ah não, estamos lá. <laughs> Luciana, fala-nos qual é o seu projeto. Porque O seu projeto tem câmaras. Sim, sim, sim. Envolve câmeras. É, eu sou fotógrafa de família e tenho um projeto agora é, de filmes para famílias. Muito bem. Então, conhecendo aqui um bocadinho a Luciana, é de onde, como é que foi aqui? Infância. A infância, exato. Sim. Como é que foi esta paixão? É, vim do Rio de Janeiro, do Brasil. Bom sítio. É, estou aqui, vai fazer um ano ainda, uhum. agora em dezembro. Um... Ah, veio logo para o fresquinho. Que maravilha. E fez mesmo aqui uma grande transição, porque lá é verão, aqui era inverno, sim, bem sim. na altura do frio. Sim. Mas ainda estou-me acostumar com o frio. Ainda está oh, é. É. Provavelmente vai demorar mais um bocadinho a acostumar-se, mas é. não se preocupe. Acostuma-se. Acostuma-se, Acostuma <laughs> Luciana, como, onde é que cresceu? Cresceu no Rio de Janeiro. Como é que foi aqui a sua infância? Cresci no Rio de Janeiro... Um... Como é que ia crescer no Rio de Janeiro? <laughs> é bom, é uma cidade incrível. Muita praia? Muita praia, sempre morei perto da praia, sim. Sim. É, e aproveitei a cidade. E o que, é que gostava de fazer quando era pequena? Ah, quando era pequena gostava de brincar, ir para a escola. Tinha alguma algum hobby que que gostava? Na minha mãe falava que eu gostava muito de Dançar, a gente fazia, eu e minha irmã fazíamos aula de jazz, hum. mas já perdi todos os... Não se preocupe, não tenho mais. Não para dançar, <laughs> esteja calma, está aí já a fazer, não, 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 não sei dançar. Não, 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 não é possível. preciso. Mas. Não é preciso. Também já estou sempre a tentar com a Cláudia e ainda não consegui <laughs> que ela dançasse, mas não costumo fazer isso, isso às convidadas. Não é. costumo fazer isso às convidadas. <laughs> então, e, e a fotografia, já estava presente aqui quando era pequena ou nem, ou nem Não, não, ela veio mais tarde mesmo. Conheci eu tive... Então quando era pequeno o que é que se imaginava a fazer? Ah, tudo, né? A gente é criança, a gente quer ser bailarina, quer ser astronauta Astronauta, astronauta. astronauta. <laughs> Eu gosto, eu gosto Não é de... uma coisa que eu tenha pensado Não, não mas não. sim, eu sim A imaginação infantil é... é, é e gostava é da praia e muitas vezes à praia Sim, ia muito à praia Morava perto da praia, ia muito à praia Sabe muito... que eu tive uma amiga que morava ao pé da praia e odiava a praia ah. Assim, como assim? Como assim, realmente? Assim, como e é que é ditado, Deus não, Eu não, não vou aprendeu. à praia, não gosto. Hum. Sim. Pronto, tem essa é, é muito bom. É Eis é a questão. Mas aqui também temos muitas praias, aqui né? Já tem do sítio onde mora, já, já, já tem algumas praias. Se calhar não estão quentinhas, não é? Não mas, também, é não, mas o rio também, o mar é bem gelado. O rio é gelado, é, é. É. E ele perguntar isso. É, o, o nordeste as o nordeste, águas são mais quentes, mas o rio a gente já está mais parecido com aqui. A ah, mais parecida. É, Tem ido acostumada. aqui às praias mais do sul. É. Porque se calhar se for às praias lá mais do é, norte... Não, não fui, fui por aqui ainda, não conheci o sul ainda. mas O sul conhecer. é mais quente... Tem dias? Tem dias. E o norte é bem mais frio. O norte é sempre mais frio. Portanto, é. quando farás praias lá de cima, temos praias muito bonitas no norte, no centro e no norte. Que são bem, Mas bem para rejuvenescer é muito é, bom, não é? Não? É entidade. <laughs> e então, temos caspel farincadas, vermelhas. Aquilo estala. faz quase um peeling. <laughs> Sim. E então, como é que surgiu aqui o que, é que se, o que é que estudou? Já estudou fotografia? É assim. A minha primeira formação, na é. verdade, foi em estética sim é, primeiro me formei em estética eu tive uma clínica de estética lá no Rio de Janeiro uhum. é, durante sete anos aí saí dessa área é, minha filha tinha acabado de nascer Bom, eu, estás a ver é. os filhos os, os filhos. filhos eu, eu percebo que estou sempre a perguntar as convidadas dos filhos porque sim. os filhos é que vêm trazer os projetos sim é. eles mudam toda a nossa vida realmente é não é, é. Sim. e aí conheci entrei em contato com a fotografia me interessei, achei incrível assim o trabalho e, e as possibilidades que, que que esse trabalho traz, que são imensas, né? Mas porquê? Em porque áreas. Quando a sua, o, sua filha, minha filha, quando a sua filha nasceu quis tirar fotografias, teve a consciência do quão era importante registrar aqui alguns momentos. Sim, sim. A gente também toma essa consciência de que a gente quer ter tudo registrado porque o tempo passa e a gente não vê, né? E a gente quer as coisas... E, e achamos sempre, eu pelo menos achava quando o meu filho era pequeno, que ai, quer que cresça, quer que cresça, mas depois agora parece que já não me lembro dele é. pequeno, não é? É, é o tempo passa, a gente acha que vai lembrar de tudo, mas... Não, foi... exatamente. É, e aí é, o registro é importante por conta disso. E, e foi isso que eu fez procurar aqui a fotografia? Também, sim. Aí eu, eu tive um, um início, fiz a minha formação em fotografia, é, tive um início, como todo fotógrafo tem, a gente faz de, de pouco um tudo para poder conhecer, De pouco um tudo. Né? É. Ai, eu acho que isso deve ser um ditado. É por causa disto de tudo um pouco. Ah. Faz muitas coisas um pouco, mas de isso. pouco tudo, eu acho que é, é engraçado. Isso. E aí eu comecei a fazer do, é, casamento, fazendo batizado, festa de aniversário... E, e entrando um pouquinho... E sentia-se e... apaixonada por essa área, porque vinha de uma área diferente, não é? Sim, completamente, é. É, foi, foi paixão mesmo. E... e porque é preciso investir um bocadinho, como é uma área que, uh, é. que requer é aqui bem. muita coisa técnica, não é? A, a câmara, a, as coisas para editar, tudo isto, tem que se investir um bocadinho, não é? Tem que se acreditar sim. que aquilo vai funcionar. Sim, sim, investir tanto é o tempo né? Da, na formação e na, no estudo, e quanto financeiramente também, uhum. né? Pois. Tem que ser alguma coisa que se acredita que vai mesmo funcionar e vai trazer dali Sim. lucro, não é? Para Sim. a pessoa viver. Sim. Repito, e para termos uma ideia, depois de si do curso, o que, é que pensou para se lançar então uh, no público da fotografia? É, quando eu, depois que eu terminei o curso e é, comecei a trabalhar na área, é, eu conheci, comecei a conhecer essa área mais é, familiar, né? Uhum. É, me interessei e comecei a me especializar em fotografia newborn que é fotografia de recém-nascido uhum. e aí a gente vai pegando um pouquinho né do gestante também e aí depois que nasce faz o newborn aí quer continuar registrando aí a gente faz aquele primeiro ano tem alguns pais que gostam de registrar mês a mês uhum. aí a gente faz o, o acompanhamento até digital. às vezes umas umas molduras muito é, iras eu só tem... vi já tinha passado o tempo umas molduras que tem primeiro mês, segundo mês, terceiro mês ah, é, sim. Sim. porque eu acho que é muito giro porque no primeiro ano as crianças mudam muito, muito, muito não é? é aquilo é, cada fotografia daria, uh, e eu fiquei com pena, olha é. e ainda fui ver se tinha lá no meu telefone algumas, mas, é. mas já não tinha assim mas na verdade a, a, a minha primeira filha ela tem 13 anos agora é, eu é ainda estava começando eu não consegui pegar esse registro do início dela assim foto minha de gestante eu tenho pouquíssimas eu é, na gestação dela Aí depois eu tive o meu segundo, com 10 anos de diferença entre os dois. Sim. Agora ele está com três. Ela com 13 e ele com três. Ele eu como consegui fazer. É foi, pegar. desculpe só. Mas como é que foi? É uma, é uma diferença bem grande, é fácil? É uma diferença. Ah, na verdade, foi bem fácil, assim. Ela aceitou muito bem, ela é um, um amor com ele. não... Às vezes a gente acha que pertinho, né, um do outro, um filho do outro, eles vão fazer companhia, às vezes acabam só, só brigando. Né? Mas também, é. o que é que eu penso? Eu penso, ah, sim, ok, tens... vou. Eu não tenho experiência, eu sou Mas tenho cada um, filho. um é diferente. Sim, são com é. completamente diferente, mas se tiverem uh, poucos anos de diferença, também eu não me desabituo. Aquela rotina de é, praldas e é, seja o que for. Cada, cada, cada jeito tem uma coisa boa e uma coisa ruim. Claro, boa, claro, é? claro, claro, sim. Mais 10 anos é realmente é, é? eu tinha esquecido muito, muita coisa, muito. tive que relembrar tudo. E, e que muda. E depois na realidade muda, porque aquilo que se dizia ontem não é o que se vai sim. dizer amanhã, não é? Há, há mais estudos, mesmo as coisas e, científicas E mesmo saúde. a gente muda, né? 10 anos de diferença. Eu fui uma mãe para ela e agora estou sendo uma outra mãe para ele pronto, mas então estava nos a contar quando nós fizemos aqui a pausa do T2 filhos, porque isto é um programa de mulheres e estas coisas todas interessam. falamos, as mulheres gostam de saber <laughs> estas coisas. Que com a, com a filha já teve mais, uh, com a filha, não é? Sim. Já teve mais este cuidado com o segundo filho. Ah, não. Com não, o segundo, segundo é, é. o segundo eu já é, tive, tipo, consegui pegar, fazer já, mais resiste. Teve esta esta noção, eu não tenho disto, eu, eu tive pena de não ter não esta. Não tenho dela, quero ter dele também, o recém-nascido, e sai recém-nascido eu que fiz. Sim, porque, porque já sim. sabia. E dela eu não tenho. Mas não fiz de você com, com o seu bebê? De gestante? Não, não, com, com, o, com ele. Seu, ele recém-nascido. Sim, fiz algumas fotos. Mas alguém tem que ter tirado essa. É, é. Mas fiz. E então ficou aqui com, ao fazer isto, ao ter a consciência que o tempo passa tão depressa, ficou com este bichinho, como Sim. nós dizemos em Portugal, este bichinho de... Sim. De, de registrar. Sim. E da família. E, e descobrir a importância né da gente ter esses registros. E então foi continuando aqui, sempre mais, cada vez mais especializada na área da família? Sim, aí passei, eu tive um tempo, passei alguns dois anos tendo um estúdio, aí fazia as fotos de estúdio, de gestante, família, ensaio de família, uhum. ensaio, aqueles mash the cake que eles chamam que é quando ah, faz sim, um sim. aninho. Sim. Ah, tive toda essa, essa experiência nessa área. E aí já já tinha uma vontade de começar a fazer filmes. Uhum. Uh, aí acabamos nos mudando para cá e eu continuei com essa vontade. E aí aqui é eu estou desenvolvendo esse projeto. Portanto aproveitou que mudou de sítio e mudou aqui um bocadinho o, o registro. Tem Sim. aqui uma frase que é uh, produzir filmes e memórias para quem realmente se importa. Sim. Porque para quem realmente se importa. Ah, acho que ah, as famílias que é uma coisa nova, né? O filme é uma coisa, o filme para a família é uma coisa nova. A gente conhece os ensaios de família, ensaios de gestante, ensaios infantis e ah, acho que o, o filme para as famílias é um registro que não substitui a fotografia. Eu acho que são coisas diferentes. Eles ambos têm as suas é, a é sua importância, importância né? mas é, é, uma, é uma coisa a mais né para se ter é um registro a mais para se ter do seu filho da sua família e e que para no quem fundo registra também outras coisas um bocadinho diferentes nós temos alguns vídeos para ver não é vamos ver agora o primeiro conversamos um bocadinho depois vemos outros conversamos pode ser está bem vamos ver bem fofinhos estes filmes este filme este bocadinho na realidade é. nós só vimos um bocadinho é um nós não estamos a ver o filme inteiro nem é? sim é um trecho esse aí por acaso são os meus os meus são os confiáveis ah. também tive uma ligeira sensação que era isso sim foi um vídeo que eu fiz numa viagem que a gente fez ali para perto do rio uma praia perto do rio eu falei eu preciso registrar preciso ter esse registro não só para mim é, mas para eles também porque é um, uma coisa que vai ficar guardada. Daqui a 10 anos, ele vai estar com 13, ela vai estar com 23. E eles vão poder ver como... assim lembrar, né? Falar assim, olha, a gente teve lá, olha o que, que a gente fez. E assim, ter essa memória. Olha da como família, nós éramos. Né? É. Porque uh, o então, vídeo, como capta o movimento, não é? daqui aqui... Um, não sei se sei bem explicar, não é? Tra é. Traz, outras, traz outras emoções, não é? é Parece que é. a pessoa volta a sentir a água que sentiu que estava aqui eles estavam é. na praia né? parece que voltar a sentir aquilo que, que viveu ali não é É, o vídeo ele é mais imersivo eu acho né a fotografia a gente consegue ver quem é que estava lá onde estava o que estava acontecendo o vídeo ele tem o áudio ele tem o movimento como você falou então é, é mais imersivo eu acho eu acho que ele te te traz a memória, puxa a memória assim mais, é. mais intensamente. Completa. É. E, e na realidade, nós até podemos fazer vídeos, porque acho que toda a gente hoje, com os telemóveis e tudo, faz um videozinho aqui ou ali, mas o facto isto depois ser editado, e, e claro, tem outra qualidade, feito por um profissional, não é? É, eu, eu digo até mas que hoje em tudo. dia os celulares, eles têm uma qualidade realmente incrível, né? de Tanto para foto quanto para vídeo. Mas eu acho que, além, óbvio, de um olhar né treinado... É, de captar pequenos detalhes do que está acontecendo. Às vezes, assim, a, principalmente as mães, né? Elas estão o tempo todo a filmar, né? Ai, vai, vai primeiro dia na escola, é, natação, e um dia na praia, está tirando foto, está filmando. Isso tem sua importância, com certeza. É, mas ela não está lá, ela está do lado daqui. Então, quando o filho vai ver lá na frente, Sou ele vai filho. ver ele, uhum. ele não vai ver ele e a mãe. É verdade, é o né? Então, acho Isso que... é o que me acontece nas férias. Eu é. raramente tenho fotografias minhas nas férias. Você nunca está sim. do lado. Sim. Às vezes tem, como o meu marido também tira tiramos assim os três. Mas aquela de, do que é que aconteceu, do que é que foi a. Uh... Aquilo que está a dizer é a essência, não é? Não é aquela fotografia de... Vá, agora vamos tirar todas as nossas Sim. Eu fico sempre mal as fotografias e não gosto. Hum. Uh, mas, mas isso não capta aquilo que foi a essência. O que caiu no chão. O, estamos, espontaneidade, estamos né? A espontaneidade, não Estamos a ver aqui a irei correr. A Ruta a ir correr. Com o filho porque o gelado caiu no chão. Exato. Há algo menos <laughs> isso. A Ruta irá à água, que a Ruta gosta muito de ir Bem, mas eu não gosto de vídeos e de coisas... Que... Biquínis, pronto, já. Já não, já não tenho essa idade. Mas... Uh, mas dá é... para captar aquilo sim, que o cliente quer Sim, Exato. com certeza. É, não é só vídeo na, na, na praia, Porque... a gente pode fazer em qualquer lugar. Sim, e estes vídeos não são. Hum, como é que eu ia dizer? Não são realizados. Ah, agora vamos fazer um vídeo aqui assim. Não é isso, não é? Isto é um bocadinho uma coisa espontânea. É, ele não tem qualquer direção minha. Na verdade, o que eu quero captar ali é a essência da família é a espontaneidade do relacionamento e da interação entre. entre pai, filho, mãe, filho, entre os irmãos. Eu quero que quando eles vejam o filme, o resultado do filme da família deles, eles se vejam ali, né? Eles não, não, não olhem, se sentam desconfortáveis ou qualquer coisa assim, né? Porque às vezes o, é, a gente, eu, eu tenho muitas perguntas assim: do, ah, meu marido, ele não se sente confortável tirando uhum. foto e eu, eu não tenho qualquer interferência ali. Eu fico ali fazendo o registro óbvio que alguma coisa a gente vai conversar, claro, mas a minha intenção é ser completamente genuíno assim. E, e como é que foi a reação dos seus filhos quando viram o vídeo? Ah, eles amam ver, eles amam ver. Porque o vídeo tem mais, não é? Nós estamos só tem, a ver uma parte. É. Os o, vídeos esse, têm mais ou menos a duração de quanto tempo? É, esse aí tem em torno de três minutos e meio, assim. Uhum. É, ele pode ir de três minutos até seis, sete, oito minutos, é porque o que vai depender é a configuração da família, assim e depender também do local, às vezes a família tem quatro filhos, estão é, dentro de casa, aí eu passo a manhã com eles, aí a gente vai fazer muita, eles vão fazer muitas atividades que eu vou registrar, acaba que pode ser um vídeo mais longo, sete minutos, oito uhum. minutos, ah, ou então de repente se for uma configuração só pai e mãe e um bebê, um recém-nascido, é, talvez tenha um, um, uma duração menor, se tiver num local externo Depende, mas é, gira em torno de, disso. De então, mas os seus exames, filhos gostaram é, de se ver e amam, sentiram isso? Eles amam ver. Eles amam. Aí perguntam, ah, a gente estava lá, a gente fez isso. Pois lembram-se de outras coisas que aconteceram, não é? Sim. E o facto de estar aqui a ver, quando agora ainda é uma memória próxima, ajuda a manter esta memória mais tempo, não é? No tempo sim. e no espaço. sim. Com certeza. Muito engraçado. Então, e o que é necessário para a produção destes vídeos? Como é que isto funciona? Desde que o cliente chega, como é que isto funciona? Porque um vídeo não é tão fa... não parece tão fácil de de produzir ou de realizar como uma foto, não É, é na verdade na verdade é bem fácil assim. É, desde o contato da pessoa comigo, a gente vai decidir. É, ela vai me passar, né? Quem é que vai participar do filme? Normalmente são é, a família, o núcleo mesmo, né? Só pai, mãe e os filhos. Cachorro, se tiver, algum pet. É... Um peixinho. Peixinho, um, peixinho. um hamster. <laughs> um, e aí a gente decide o local. A gente pode fazer tanto dentro de, da casa da família, né? Uhum. Como a gente pode fazer externo. Aí a gente pode fazer uma praia, é, um parque algum local que a família goste de tem, tem, um, tem costume, um significado né? tem um significado é, cada, cada decisão dessa vai tornar o vídeo diferente assim né uhum. porque por exemplo às vezes a pessoa ela é, escolhe fazer dentro de casa porque a casa é, é tem muito casa, tempo sim. que moram, era dos sim. pais então até, até o filme ele vai ter a, a interação né, dessa família, mas também a gente vai pegar um pouco da casa então a gente vai ter essa memória também desse uhum. local muito, muito o objetivo é que a família sinta essa vontade escolham um local em que sintam a vontade de serem eles mesmos no filme não é isso mesmo a ideia é ser eles mesmos eu não vou não vou fazer nenhum tipo de, uhum. de correção de nada Sim. ou de direção de, de... Enfim, de qualquer coisa. Eles vão estar lá e eu vou filmar. Uhum. E na edição do filme? Porque está sempre a apanhar partes de, do momento, não é? Como é que como é que escolhe as partes para ficar mesmo em filme? Essa parte é difícil, porque a gente pois. quer colocar tudo, né? Sim. Porque assim, eu como mãe sei que cada. Mesmo o filme que não ficou bom, ah, fiz um clipe, ah, fiz Sim, um filme, mas e ficou fora de foco. Sim, mas mostra ali mesmo aquela assim, parte, não é? é mas assim eu faço a seleção é, do, dos momentos na verdade né tem uma linha do tempo do que aconteceu okay. eu vou pegando os uh, vou montando né aos pouquinhos e assim a gente acaba trocando um vídeo pelo outro um que ficou melhor um que tem um significado é... aí ah, pegou um beijinho entre os irmãos um abraço ah, isso claro é que registrar. Botar, Óbvio. <laughs> é, que eu vou colocar no, no, no material final e aí tem a escolha da música ah, é. Na verdade é o contrário Eu faço a escolha da música primeiro E depois vou encaixando Eu vejo qual, foi a, né, qual é o clima do filme É né? um recém-nascido ah, Que está mamando, que está dormindo Ou são quatro crianças que estão correndo Pela sala Feitas loucas Então a escolha da música tem muito a ver com isso também e faço a seleção dos, dos clipes, uh, faço a edição das cores, né? Porque é como se fosse uma fotografia mesmo, a gente vai editar basicamente do mesmo jeito: vai editar brilho, vai editar exposição, saturação, tudo isso. Uh, e aí, pronto e aí é basicamente isso. Nós básico. Vamos ah. Básico. Ah. Básico. Básico. então Básico. Quantas ter... horas? Quantas horas? Desculpa, Ruth. De edição? Sim. Ah, por volta de mais 6 horas. Ah, básico. Básico, básico. Exato, básico. Exato. básico. Diga, Ruth, diga. Não, e aí é temos outro vídeo para ver. Ah, vamos, Já vamos. nos pediram para ver outro Sim. vídeo. Sim, senhora. Vamos ver. Uhum. Do que envolve bebês. Meu Deus. Não é e é fácil fazer estas imagens, porque temos um recém-nascido na rua. Sim. É, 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 foi uma escolha dessa família. <laughs> mas grita, chora, sente ah, frio, não. sente fome. Ai, Também sim, não é loucura. Loucura. Não, eu dou todo o todo tempo do mundo que a mãe quiser para fazer qualquer coisa trocar a fralda, dar de mamar. A gente para o tempo todo se precisa. Mas, na verdade, assim, eu acabo captando esses momentos também, né? É, também. No, a, nesse caso aí, não precisamos parar, assim, porque foi bem rápido. Mas. Foi bem rápida. Foi, oh, foi bem rápido. Ela, foi tudo assim, afluiu eu... naturalmente e tudo. É, quando ela ficou, queria mamar, ela botou de mamar. E aí eu filmei aquela parte ali também. Era é uma bebê bem Ele. comportada. É. Gosta de filme. Mas lá está, aqui nós conseguimos ver esta interação dos pais, não sendo uma coisa que é tão, vá, artística, porque a fotografia acho que acaba por às vezes ser aquele... Quando digo artística, assim mesmo, uau, esplendoroso, aquele quadro que fica ali, não é? Sim. Mas este tem outro... Lá está, é como disse, uma coisa não, não tira a outra, não é? A fotografia não tira o vídeo, o vídeo não tira a fotografia, mas capta aqui uma outra... Capta ali a, a sensação, Uma alma, pais é? é a sensação que a mãe tinha de segurar, como que ela era pequenininha, eles trocando ela de colo, tem tem várias partes ali do pai também segurando. Pois sim, nós, é. nós vamos voltar a dizer, nós só estamos a ver uh, três bocadinhos certos do filme nós não podemos estar, não poderíamos estar a ver tudo, então. Sim então, uh, em televisão há é muito tempo. não, e não é só por isso é que pronto, isto é o filme das pessoas, isso não é? é claro. Que um bocadinho. E, por exemplo, tem aqui um pormenor que eu achei muito interessante neste vídeo em especial, que OK, estamos a ver o pai, a mãe o bebê não é? Mas depois estamos a ver ali aquela água que passa, que achou interessante até nos mandar quando escolheu um bocadinho para nos mandar, achou interessante mandarmos ali aquela água a passar, porquê? Sim, é porque eu registro também essa parte assim dos detalhes é, para eles lembrarem onde eles estavam, o que, que eles estavam fazendo. É, enriquece o filme, né? É, eu, bom, não aparece tudo, mas assim tem outras partes também. A gente mostra a praia, mostra eles de longe. Uh, Acho que fica poético, né? é? É isso, olha, acho que disse <laughs> a palavra que eu, queria que eu queria dizer e não, não estava aqui lá, está, eu não sou poética, <laughs> mas uh, é, é esse lado: mostra aqui uma alma, um sentimento, o, o aquela aguinha a passar, a, a música, aquilo uh, parece que para quem viveu, eu acho que nós que não vivemos aquilo, não somos aquelas pessoas, nem sequer conheço aquelas pessoas, não é? Sim. Pronto, não me dizem nada, mas quase que nós que não somos conseguimos estar ali, sentir aquele amor e aquilo que aquela família vive. Sim. Aquele é olhar que... daquele pai, daquela mãe beijados pelo bebê. É, <laughs> é. Parece que nós estamos ali a viver e aquele aquilo momento. e que eles fazem quase parte de nós. Agora eu imagino se fosse eu, como que você ia se sentir, né? Sim. Muito, muito mais tocada, né? Porque você lembrar de, de, de tudo que aconteceu ali. Sim. E, e... e às vezes que não são só coisas boas que acontecem, não é? Então, nesta altura, quando os bebés são pequeninos, que são ser, alturas é. para as mães. é um desafio. Muito desafiantes, Sim, não é? Muito. Também já falámos sobre isso aqui muitas vezes e em diversos temas, mas que a pessoa quase que sente isto foi, não foi fácil ou foi difícil isto, mas é tão bom e foi. Eu estava tão feliz, não é? É, é uma contradição, né? Muito Sim. grande que é, as emoções nesse momento, né? Porque a pessoa lembra-se, uh, tem um filho maravilhoso, não é? Eu tenho só um, mas um filho maravilhoso, mas às vezes parece quando se lembra do, do, do para trás, se lembra das partes que foram difíceis, das cólicas, do não dormir ou do não comer ou do seja o que for. Não é? Mas estes momentos trazem aqui uma recordação. É. e uma que... saudade. Uma saudade de bebés. Que você acha que não vai sentir e que você sente, não né? Ou não? Sinto saudades do filho. Vamos, vamos lá, vamos lá. Não sei explicar, não sei dizer a verdade sobre essa resposta. Porque claro que às vezes, quando abraço o meu filho ou quando ele me dá um abraço, eu digo, já não cabes no meu colo, já fizemos do spa, já não. sobram pernas aqui. É. Já, já é bem. assim. Parece que faz falta conseguirmos contê-los num só abraço. É, não é? é verdade. Mas... És muito poeta. Não, mas <laughs> mas mas não sei se tenho saudades de ter um bebé. Não tenho não saudades é ter um bebê, de ter um bebé. O um bebê. Um bebê. Um filho em bebé, Sim, de é. agarrar e de olhar e daqu daquele momento que é só nosso que, é. que fica ali. Mas pronto, é. mas eu gosto, eu ah, gosto temperatura, de cria. não é verdade? Exato, e eu gosto é. de sempre Tempratura. de crianças. Sempre gostei de crianças, não tanto as pedras bebés, mas não, não tenho tanta coisa com os bebés. É assim, é assim. É assim e então, um pai e uma mãe que queiram fazer isto. Uh, com quanto tempo de antecedência precisam de falar consigo? Como é que isto funciona? É, é bom a gente ter pelo menos duas semanas, 20 dias, para a gente poder conversar e decidir alguns pontos, né? O é... sítio, por exemplo. O sítio, por exemplo. Uh, se for externo, a gente tem que ver a previsão do tempo, né? Porque a gente tem que pegar um dia, ah, sim. né? De, de... A, menos que, a menos que a emoção tempo. da família seja correr nas poças. É, pode ser, Não pode é? ser. Então, faz gira. Eu é. adorava quando era pequena correr é, com as câmeras? Pois, na, não sei. Na não chuva sei. não, mas com as poças sim. Com as poças sim, Na chuva não dá. Não, na Tenho chuva. Tem que arranjar não. um sítio. Tenho uma casinha, está é. numa casinha a fazer os vídeos. É, é difícil é. A, a logística. Sim, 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 sim. Mas, e eu também gosto de conhecer um pouco da família. Quem é que vai participar? Se tem alguma coisa especial que eles queiram registrar? Ah, eu quero muito que você registre os cachinhos do meu filho, está crescendo e eu quero cortar, mas eu quero ter esse registro. É Opa, oh, que giro, pois é. é. Olha, isso eu tenho pena, não tenho mais fotografias dos cachinhos do meu filho, que ele é. agora tem o cabelo liso e é. ele é. muda Sim. muito, né? Uns caracolitos, é. uns assim, uns desmanchados. Não sei qual é o nível naquela teoria de um, dois, três, quatro, mas ele mas tinha os caracolitos. Não é, mas não é mais igual. Não, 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 não. Quer dizer, eu também não deixo o cabelo dele crescer Não sei, acho que é diferente. É diferente. <laughs> Só agora estou a pensar se calhar a culpa é minha que não deixo o cabelo daqui Não, crescita. o cabelo das crianças. Não, porque é antes caía e fazia logo aqui um. Olha, ah. como eu. Olha, hoje eu tenho uns cachos tão lindos. Obrigada. Uh, <laughs> mas ele caía assim e fazia. Agora, mesmo com o cabelo cair, já não faz isso. É porque os, os bebês têm o cabelo fininho. Sim, é, é diferente. É, é diferente. É, então, eu, é bom saber dessas coisas. Ou então, a gente vai fazer dentro de casa. Ah, a gente vai reorganizar o quarto dele. A gente vai mudar o quarto. Não vai ser mais de bebê, vai ser de criança. Ah, e eu uma quero que ter esse registro. Então a gente vai fazer Como e vai fazer. Pensa nisso, isso realmente? Sim, porque o quarto sentido. vai mudando e eu agora já tenho que fazer, já estou na fase de fazer outra vez outro. Oop. Consegui tirar uma tenda, que eu tenho lá no meio do quarto, uma tenda. E nunca. E ele quase nunca vai para lá, mas tem uma afeição àquela bem bendita da tenda criança. é o miúdo que Será? vai tirar a fotografia. Olha, olha uma tenda a assim minha gigante, tenda. uma tenda assim gigante para a qual ele nada. não vai, que está lá no meio. Não, não, não. Sim, só que ele agora está a crescer, precisa ter uma secretária, Sim. fazer os seus trabalhos, registrar aquelas, as mudanças, aquelas as mudanças, coisas. Que a gente não percebe que vão acontecer. Eu nunca pensei nisso. Já não, não vou a tempo não. ao meu filho, olha paciência. Vai tempo para a tua filha. Oh, exatamente. Lá está, os segundos ficam a ganhar nisso. Nunca pensei nisso. E os cachos, a minha filha tem cachos, ele cortou o cabelo, se calhar vai mudar. Ah, Nunca pensei olha, já arranjou isso. aqui uma cliente. Obrigada, obrigada. Já está, já está aqui toda, toda aí, os cachos da minha filha. Os cachos é. da minha. São lindos. São sim, senhora, ah, São sim, senhora. Então, e um, este tempo que está com a família, tem todas as pessoas que vão ser os intervenientes Consegue ter o pai e a mãe um, para conhecê-los ou não? esse esse, esse pré cine, esse é, eu tento ter uma conversa assim com eles ou a gente se fala por, por telefone e aí explico tudo direitinho inclusive assim algumas recomendações que eu dou no dia né ah, por exemplo evitar qualquer tipo de eletrônico né porque a gente é. quer que as crianças interajam a gente quer que o pai interaja brinque ah, Seja correr na praia, que seja um jogo de tabuleiro em casa, que seja fazer um café da manhã com as crianças, aí vão todos preparar uma panqueca, alguma coisa assim. Então, algumas recomendações de evitar, por exemplo, né, aparelho eletrônico celular, tablet, videogame, Senão, durante... Eles depois, porque eles depois já não, já não estão a sofrer daquilo, não é? estão Sim, de lá. Sim, é. A pessoa fica um pouco alheia né, ao que está acontecendo e a gente quer a interação. Uh, e aí, então, enfim, algumas recomendações que eu dou. E agendamos o dia, agend é, marcamos o local. Também vai depender de onde é e qual a configuração da família para o tempo que a gente vai estar junto, né? Pois, mais fazendo... ou menos quanto tempo tem a duração das sessões? Uh, duas, três horas quatro horas no máximo digo, Dá ali uma tarde ou uma, uma manhã bem passada ali de, de brincadeira porque também as memórias mesmo que não ficam registadas porque não dá para para guardar tudo vão vão ficar na memória não é daquele dia vai ser dia. um dia eu falo eu falo assim conversem com as suas crianças que vai ser um dia incrível que vai ser um dia de brincar vai ser um dia de, de dançar de rir de se divertirem juntos Na sua agenda só marca aquela uma família por dia Sim. só mesmo uma só uma família por dia. Para ter tempo de gerir o. Ok. Sim. Bem, vamos ao vídeo número 3. Vamos ao vídeo número 3. É que o tempo está a passar. Pois está, pois está. Vamos ver o vídeo número 3. sobre os vídeos hum. não trazem o cheiro hum. porque que a mudança da frase é uma boa notícia Sim. sobre os vídeos e quem é sabe quem sabe existar. quando for os nossos netos calhar já os vídeos já teremos para... essa técnica como os, os cinemas que vamos ver em 4D não é que já vai na cadeira que já se sente aqui uma coisa nas pernas que já há um cheiro na não sala acha piada, não, é? não achas não faz impressão uh -huh. É que eu vivo muitos filmes. Ainda ter esses movimentos todos, não a sei se o meu coração vai... a... aguenta. Já sabes que vou acontecer, não? Hum. Mas, que, mas neste caso, o cheiro não vem. Não. Mas eu quase aposto que se eu visse um vídeo a, a, a abrir uma fralda, eu me lembro. E só de pensar nisso, eu lembro-me do cheiro. Sim. Não? Eu lembro. Sim, sim. Porque eu guardo muitos cheiros. Os cheiros para mim têm é. uma, uma memória muito grande. Eu já não sou assim. Eu não não tem essa coisa com o cheiro, mas tem gente que tem. Sim. Realmente. Eu guardo lembra. cheiros, pô, bom e pô, mal. Né? <laughs> Saco. Às vezes é chá Então, aqui tem, temos um registro de um, de um bebê, não é? Mudança da fralda, ali um gatinhar. É, de, e nesse caso dentro de casa, né? Que a gente conseguiu pegar a rotina, era, era esse bebê menor. O que, que mais... lhe foi perdido, por exemplo, no caso específico deste vídeo? Uh, a gente passou uma manhã junto e eles queriam registrar dentro de casa o café da manhã, uh, a preparação das crianças para sair. E aí nós saímos uh, e registramos algum um passeio deles, um, um pouco do, de um passeio no final da tarde. Pronto. E, e fica aqui esta memória desta altura? Desse domingo, que foi um domingo. Por exemplo, eu não me lembro do meu filho Gatinhar. Hum. Tem que ver vídeos para ver isso. Não me lembro de ela gatinhar, né? A gente vai é esquecendo. Eu tenho, eu, eu tinha. A minha intenção, né, é, em, em trazer essa novidade que são os filmes para famílias, Sim. é porque eu comecei a esquecer coisas da, da minha filha. E quando, quando ela mamava, ela fazia um barulho muito engraçado. E eu me lembro que, ela, que eu dizia isso para as pessoas: nossa, ela faz um barulho engraçado. Eu não me lembro que o barulho que ela faz, eu não me lembro, não consigo lembrar mais o barulho. Então, eu quero que os olhos a brilhar disso teve, foi pen... é. uma coisa que fica. É, porque a gente, a gente acha que vai lembrar das coisas e não, e não realmente esquece. Pacha. Então, eu quero que as famílias tenham isso, eu quero que as famílias tenham o registro dos filhos, as memórias, pra... como que era o barulhinho que ela fazia. Eu vou lá, coloco o filme. Ah, era assim. É isso. Pois ficar coisas que realmente passam no tempo e no na vida, não é? E é mesmo assim, não podemos guardar tudo porque a memória tem que agora ter coisas novas. Sim. Não é? Para Sim. Como ir pescá-los à escola, que antes quando eram bebés não íamos, estavam lá em casa agora temos que saber o horário que eles saem todos os dias e, é. e essas coisas. Temos que ocupar a memória com outras coisas, mas assim fica aqui muito fácil, não é? é. Portanto, então que várias ideias é que podemos dar às pessoas para que contactá-la? É. Para Que variadíssimas hipóteses. Uh, que tipos de filmes que podemos sim, fazer Sim, uh, nós, é bom eu faço filmes desde da gestação nós podemos também fazer, grávidas. podemos fazer grávida montando o quartinho, guardando as roupas, aquela espera que a gente tem e aquela ansiedade que a gente tem de, de chegar logo o bebê. O recém-nascido... É porque não sabem do que é que ele espera. É. A parte é boa. <laughs> uh, o recém-nascido, eu posso acompanhar é, a chegada do primeiro dia dele em casa. Uh, eu, eu recomendo, normalmente, recém-nascidos, a gente fazer mesmo dentro de casa. Uhum. Podemos, qualquer configuração de família, um irmão mais novo. Porque que também de tem, nascer. desculpe só interrompê-la, mas também tem aqui esta parte do newborn, não é? Que já fazia nas fotografias, portanto, também tem já aqui é uma, uma, uma experiência, não é? As pessoas podem ficar tranquilas que já têm esta experiência também, esta tem. bagagem, esta formação nesta área, não é? Sim, sim, tenho anos de experiência com o um recém-nascido. O irmão com o novo. O irmão chegando, a, a, o, o irmão mais velho. Vendo pela primeira vez o, o irmãozinho chegar em casa. Uh, as crianças mais velhas. Tudo tem que ser planeado, não é? Porque depois a pessoa ali com o turbilhão parte, do, sim. do parto e de, é, de tudo. Já tem, e que da, já tem que estar pré-alinhado, pré pois. Sim. Mas não, nada impede da gente. Sim, claro, claro, claro. O registro é sempre, vai ser sempre um registro. Não, mas para captar o primeiro e ser mesmo verdadeiro, que foi a primeira vez que ah, viu, sim. não é fingir, não é fazer um teatro, não, não, não. é isso que lhe interessa no teu, seu tipo de filmes. Não. não é ficar mas, aqui né? a família em bom, é ficar a família em real. Sim, a uh, com, real. Com, com, Como ficou, não é? Então isso tem que ser planeado. Sim, sim, com certeza. E aí a gente fica é, aguardando, na verdade, né? Olha, quando nascer você me avisa e aí. A... Normalmente volta para casa um, dois dias depois. A gente agenda aquele dia e eu vou estar lá uh, quando eles chegarem. Ela vai tudo no timing. É, temos Prato. que pensar em tudo. E mais coisas. Portanto, estou aqui antes de nascer... Pronto, não vai ao parto, fazer o parto. É, eu, eu o problema é agora com o COVID, né? Os hospitais sim. estão com muita restrição. Sim, pronto. Mas também há quem entrada. registre mesmo mesmo faz em casa. Sim, quem sim. faz os partos em casa com as doulas sim. e naquelas piscinas de água e tudo. Sim. Há vídeos desses a na internet, não é? Sim, faço filmes também. Faz filmes também? Seria, tem coragem para tem. ir lá para o... Tem, sim. Porque aí, eu não. acho que é preciso também o estômago. Ah, não, mas Acho é, é. que já estou acostumada, não sei. Eu, eu, assim, para mim é uma felicidade tão grande de sim, estar Sim, ali é uma felicidade, mas que... é, um momento... é um momento tenso, realmente. Sim, é um momento tenso. tenso. Não é nada bonito. Só ah. o nascimento. Só o bebê e pronto. Né? Depois já... mas, não, não. não, não é. Mas assim, também eu vou pegar o ângulo certo. Ótimo. Né? Hum. <laughs> Bem, eu estou aqui imaginando. a imaginar. É, está -se a imaginar. Isso é um terror. Até tu que ficas sempre bem nas fotografias, se calhar nessa não ficava, claro. Bem, mais ideias, mais ideias que o tempo está a passar. Podemos fazer uh, filmes com os avós. Olha, pois é, eu porque... gosto dessa de parte dos avós. É, porque a gente vai ter o registro né, dos avós com as crianças, as crianças vão crescer os avós sabe. vão vão partir vão não é? partir Sim. e vai ter é essa a... lembrança não ela é a lei natural da vida nós temos que entender que ela é a lei natural da vida e que, se... e que bom que seja assim não é que sejam primeiro os avós depois os pais e depois os filhos ela é a lei natural da vida assim e que possamos é? que não seja também... de outra maneira é, de outra porque... maneira é que é triste é. Não é? mas Sim. e a gente vai ter o registro né de, desses momentos desses todos. momentos de felicidade e agora pediam alguém por um já estamos todos aqui assim. e então como é que podem contactar precisamos de saber isso podem é, entrar em contato Pode falar. através do Instagram Pode falar aqui, é o lá. l olha ali a câmara vá faça o seu filme agora vá eu posso ter uma <laughs> música uh, através do Instagram do @l_lucifilmes ou através do meu e-mail que é lucianaluci.com. L-Lucy, exatamente, porque tem dois Ls para começar. É que é, meu, meu nome é Luciana Lucy, Sim. aí eu botei L-Lucy Filmes. Lucy. Não dissemos bem o nome há bocado. Lucy, Lucy. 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 Luciana Sim. Lucy. Desculpe. Então, e lá, como é que uh, contactam? Basta o okay, que Enviar uma mensagem? Pedindo um orçamento ou... Uh, Já com a ideia do que é que querem fazer, não é? Pode já trazer a ideia, pode também me, me pedir ajuda e eu vou ajudar, ah, no, ah, posso sugerir coisas, enfim. E momentos, Vamos... por exemplo, aqueles momentos tradicionais das festas de aniversário, dos batizados, isso não, faz ou não? Não, não, esse tipo de, de registro não. Portanto, agora os filmes, é, é só para as pessoas entenderem o que é, que é o seu sim, trabalho, não é? Sim, são... são estes momentos da família... Uh do dia-a-dia, -dia, não sei se podemos dizer assim, Sim. mas que, para registrar momentos especiais, não é? Isso, momentos do dia-a-dia. -dia. Um, não, é, não faço eventos, não é? Exatamente. Que são aniversários, Sim. batizados. Uh, faço esse tipo de filme, que são filmes de registro, Uh, do dia a dia, como você falou, da família. Mas por exemplo, a pessoa pode escolher que no aniversário do 10, 10 anos do filho, vai fazer um filme de família do um dia a dia, sem ser o do aniversário, não é? Faz. Isso E se calhar voltar a pedir quando fizer 11, 12 ou quando fizer 14, não é? Sim. sim. Por exemplo, Seria incrível, assim na verdade, ser... não é? Seria, Seria... Giro, não é? Ter ah. aqui um filmezinho por ano, por ano da... Em vez da foto, a ah, Tá a ver? Tá a ver? Ah. Estou-lhe a dar ideias. É o que eu digo. Eu vou começar a receber aqui das minhas as minhas a minha criatividade ah. Em ah. Foi um prazer conhecê-la. Foi um prazer, foi todo o Muito Obrigada. Muitos parabéns. Obrigada. E muitos filmes feitos. Obrigada. E com sucesso, não é? e muitas famílias felizes e a registrar estes momentos. Os melhores momentos. Exatamente. Tá. Obrigada. obrigada. E nós oh. não temos o filme, mas não isto tudo aqui um programa, é um filme. Filme, filme. Foi um programa. Começámos pelas marmitas para ficar saudável, para se preparar para a sua semana, para ter sempre ali a sua refeição. Uh, disponível que é para e... não se desviar exatamente, do foco, não é? Exatamente. Porque o nosso foco é ser <laughs> e Pois é. É na realidade é. Tomamos é. alguns caminhos pois, difíceis. Pois. E, e depois, depois aqui os filmes uh, bem bonitos aqui da nossa Luciana Lucy. Luci. Lucy. Uh, os filmes tu de os te momentos da família, não é? Portanto ficou aqui com muitas ideias. Uh, bebê bebé a chegar a casa, uh, os filhos a brincarem, os pais com o bebê a mudar a fralda. Pois, exatamente. Pronto. Pronto, e depois pode ir o quarto. Exato. Gostaste a a ideia? Os carecoizinhos das crianças. É, gir, é, é gir, giro, é muito giro, Portanto, tem de entrar em contacto, visitar as redes sociais da nossa convidada e nós contamos consigo no próximo programa. Uhum. <laughs>